Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Hoje teremos o curso de montanha, não dou comandos ainda, de montanhas. Creio que o curso vai ser muito bom, velho. Veja até o final, que a gente fez um planejamento certinho aqui. Se der certo, vai ficar do caramba, velho. Recomendo vocês irem até o final. Vambora. Tá, tem gente hoje, hein. Hoje vai dar pra fazer o curso. Não tá todos aqui. Brasil. E o pessoal que foi incorporado ainda não chegou. Arruma, Elisa. Não é pra ir pro lado, não. É pra arrumar. Vai ser no próximo vídeo aí, provavelmente, a gente vai ver esse negócio da incorporação do polícia. Agora tá tendo aquela relação rápida, porque aqui a gente já tem que começar logo a missão. Só vai demorar muito, tá? Nossa, aspira até agora, não aprendeu nada ainda? Não, ainda não. Olha lá. Meu Deus do céu, hein. Senhores, foram voluntários e estão aí. Sem enrolação. Acabou. Acabou a escolinha. Acabou os aluninhos, que era a primeira fileira aqui, ó. Iniciando pelo Bisonho dos Santos, ele vai ser o 0-0, e daí em diante os gols. É execução, ponha a mochila camuflada. Vai, execução, primeira fileira. Vai, é correndo. Volta, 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 o monstro. O que que o último faz, monstro? O último. Vai, demônio, vai. Anda, demônio, vai. Próximo. É próximo. Meu Deus do céu. É próximo. Ô, oh, bicho bizonho! Vai! O senhor é o quê? O primeiro ou o quê? Último! Vai, aluno, monstro! 0-1, mais palhaço que eu já vi. 0-0, então nem se fala. 0-2. 0-3, olha só, qual que é o seu nome? Bartolomeu, senhor! Bartolomeu, nossa, Bartolomeu! Machuca, guerreiro! Número. Ah, o QR dele não é Bartolomeu! Seu. É! E aí? É Bartolomeu? É Bartolomeu? Pronto! Negativas! É o quê? Aluno 03, senhor. Aluno 03. Vai, bota esse troço na sua cabeça aí logo. Senhor Silva. Lá atrás. Que é, Bison, que você tá falando informação? Tomara que seja importante, fala. É que eu tava com muita saudade do senhor, olha, senhor Silva. Ah, é importante. Ah, tamo aí já. Depois vai ver isso aí. Guerreira. O senhor também. Faz favor. Eu tô com saudade do senhor. 07, tô marcando em 07. Essa fileira aí, vai, execução. 08, 09. Olha o 10, hein? Olha o 10 que tá me devendo, hein? É hoje que eu cobro em 10. É, você sabe que você tá me devendo, né? Não sabe, né? Que você tava desacordado, né? Quem que é o 10? Eu não sei. A 11 tá me devendo muito, essa 11 aqui. É, não esqueci não. A gente começou um negócio ontem, né? Mas não terminamos, né? Eu procurei o senhor até. Então, tá bom. Permissão. Depois a gente vê isso aí. Senhor. Não, tem permissão não. Permissão. Sem falar. Certo. Esse curso vai ficar maneiro. Vou indo. Eu não faço ideia que eu tenho que falar. Mas vamos indo. A gente vai botar todo mundo ali, ó. São duas aeronaves para cada equipe. Então a equipe Alpha vai ficar nas duas, a equipe Bravo nas duas. E vamos em direção à ilha. Exatamente. E de lá vocês vão ver o que vai acontecer. Vamos ver se ela tá ouvindo, hein? Vamos ver se ela tá ouvindo. Eu vou ficar aqui, vamos ver se tá ouvindo. Eu? Ó, eu já tô vendo alguém errado aqui já. Precisa falar? Eu tô vendo já errado já. Ai. Bom, Brasil, bom. Tô aqui, já tô vendo outro errado já. 05, o senhor vai lá pra... É 201, ô general? Organizou. Não, mas aqui tem 201 aqui, tem já. Tem 201 nessa daqui, ó. Aí, ó, do seu lado aí. Acho que é o Cavalcante pagando, eu acho. Tá 07 no gol dele, não? Você trocou, né? Ah, tá. Brasil! Ô, 10. Tô doido, caralho. Nossa, aí sim. Deu a numeração bom, certa. Deu bom. Não vai voltar 2? Eu espero que forma 3. Tem que pelo menos formar 3, senão... Senão eu não vou nem aplicar meu curso. Se não formar 3... É o senhor curso, senhor Russo! É o senhor curso. O Bisonho tá aí, não faz nem ideia do que a gente ia fazer, né? É, não tem condição não. Eu tô muito feliz, gente. Eu tava com tanta saudade de vocês. Entendi. E não faz ideia do que você tá fazendo aí, né? Sei. O que, que é que vai ter hoje? Curso do senhor Russo. É isso. Boa. E o que, que é esse curso? Curso de como ser o senhor Russo. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Ai, é meu sonho fazer o curso do senhor Russo. Por que eu insisto? Bota. Barulho de carro aí. Tá ali na esquerda, Bota, ó. Esquerda. Um abismo. Fica a informação. Senhores, e tá dado início ao curso básico de montanha, certo? Senhores, a partir de agora,
só terão permissão para falar caso seja solicitado ou emergência. Algum guerreiro. Os guerreiros já se alimentaram, já estão bem de saúde? É importante. Sim. É importante. Senhor. Não, senhor. Não, senhor. Grupamento a meu comando. EB, descansou. EB, à vontade. Alimentem-se. Não é pra sair de formação. Alimenta, bebe água. Muito importante, hein? Tem alguém que não tá se sentindo bem de saúde? Como é que tá aí? Eu, senhora. Certo, eu fica difícil. Esse aí tomou uma porrada. Não vai cuidar de ninguém, fica. Não, vai manter, vai manter. Se tá mal de saúde é porque mereceu. Vai cuidar de ninguém. Vai, à vontade. Comam bem, bebam bem, é importante. O alimento é sempre importante. É bem atenção. Já bota no ouvido dele, que ele já sabe, tá ligado? Eu vou esperar, tá? É o seu tempo. Comer quantos hambúrguer essa é 01, hein? Certo. É. Ah, vai acabar de comer esse hambúrguer atenção, nunca, não. Ela? Eu não dei atenção, não, tá? É só ela, no tempo dela, viu? Ah, ela tá comendo 30 hambúrguer ali, que não para. Guerreira, para de se alimentar. Vai, bete acerta. Tá doido, não para de isso. Comer, velho. Certo. A ordem é simples, bem simples. Esse é o grupamento Alfa, Xerife, Santos, 00, dúvidas? Não, senhor! É. Ah, hoje vai ficar bom. Grupamento Bravo, Raidu, o senhor é o Xerife, 00, dúvidas? Não, senhor! Não derruba certo. Seu pelotão! Grupamento Raidu. Alfa, Grupamento Bravo, não tem mistério algum. A primeira fileira do grupamento Alfa. Ô, 00. Sim, senhor. Você preparou a canção? Sim, senhor. Hoje. Dois CFM e uma música gospel, senhor. Sim, mas eu ouvi o general pedindo uma música própria. O senhor criar, você criou, né? Duas músicas, senhor. Ah, as duas, é? Você criou? Sim, senhor. Bom, é hoje que eu vou ouvir isso aí, hein? E uma gospel vai, ainda, informação. Hein? Olha aí. Ah, não, agora eu não criei não, vai, senhor. Não, você vai criar, então. Adivinha, né? Brasil, vai, senhor! Vai ver. Formação rápida. Ah, vai cantar, vai criar, tio. Quero nem saber. Rápido, guerreiro. Não precisa ficar se ajeitando, não. Vai, tem que ser rápido isso aqui. Começa logo, mano. Tá muito certo. Tempo parado aqui, velho. Tem quase comigo uma hora que a gente é tá bem aqui, meu véio. Comando. É bem, sentido? Cada fileira em um helicóptero. Alguma dúvida, xerifes? Não, senhor. Não, senhor. Certo, certo. Os dois L, à minha direita. Aquele L e o outro são do grupamento Alfa. O restante são do grupamento Bravo. Eu quero, guerreiros, eles próximo ao L em 10 segundos. Execução. Vai. Vamos, senhores, execução. Organizados em números. Pode fazer a troca, guerreiro. É só seguir o guerreiro. Vambora, hein. Tá o Zed lá atrás, lá. Tranquilinho. Nossa, é louco, mas parece que eu vi alguém cair desse L, mas tá indo, vamos indo. Tá até estranho aqui também, ô comando. Qual é o vou realizar um pouso aqui, breve, senhor, pra averiguar. Negativo, guerreiro, pode prosseguir, guerreiro. Mal, só quero saber, guerreiro, tem guerreiro fora do helicóptero? Negativo. Você sentado? Não era pra ter. Então segue. Vambora, hein. Vamos pro local. Nossa, vai ser doido isso aqui, velho. Eu só tô vendo um L aqui atrás de mim, ó. Vambora, seu Raidu. Alô? Quer dizer... Olha quem chega do nada. Viu, Raidu? Parece que o guerreiro caiu aí, ô. Tá caindo, voltando, tá um negócio bem... Isso aí é holograma de resgate. Brasil. Bom. Tá faltando uma aeronave. Então vamos pousar ali que o general sabe onde que tem que ir. Vambora, guys, vambora, hein. Vamos pousar. Olha lá a florestinha já, hein, diferenciada, hein. É aqui que vai ser o curso, ó. Essa floresta aqui não existe não, todo mundo sabe. Acho que eu tô alucinando, senhor. Deve estar, tá, porque eu não gostei em nada, caralho. Não, foi na direita ali no outro helicóptero, senhor. Tinha meu Deus, cuidado daquele troço lá atrás. É, aquele... Nossa. Cuidado com esse negócio de gasolina aí atrás. Todo mundo pode desembarcar e fazer a formação de vocês aqui na frente do helicóptero. Vai, rápido. A execução. Na frente do helicóptero do meio aqui, rápido. Alfa e Bravo, Alfa e Bravo. Brevidade. Alfa. Alguém tem alguma noção do que a gente vai fazer aqui hoje? Não, senhor. Fazer o curso da montanha. Vai, por causa de quem é o idiota que falou isso aí? Quem foi? Foi o 10, né? Senhor. Foi você, 10. Né, o 10, palhaço. Já tá me devendo já, hein? Duas já, hein? Eu vou lembrar, hein? Senhor, eu vou lembrar. Vai ter uma coisa importante 10, hoje que eu vou lembrar disso aí.
É engraçadão, é engraçadão, vai. Uma coisa importante, os senhores comeram e os senhores beberam, correto? Eu posso tomar, senhor Silva. Vocês têm 10 segundos pra fazer isso. Vai, 10 segundos. Comer e beber, vai. Vou dar uma colher de chá ainda. O general vê isso aqui, ele vai ficar doido, velho. Eu vou dar uma colher de chá, pô. Foi a mina que pediu ali, né? Vamos, tá ligado? Não vou negar, né? Bom, bom. Comer e beber, ó. Acabou, acabou, hein? Hoje vamos botar em prática tudo que vocês aprenderem. Hoje a resistência será usada nos senhores e nas senhoras. Vamos ver quem vai resistir hoje nesse curso, hein? Vou esperar o general chegar aí. Na corridinha, os senhores vão me seguir. E o 00 da Bravo já sabe, né, 00? Sim, senhor. Bom, vai puxar, hein? Corridinha atrás de mim. Bora, execução. Não tô ouvindo, não tô ouvindo. Esquerda, direita. Rupi, rupi. Esquerda, direita. Rupi, rupi. Estou bisonhando. Estou bisonhando. Quero alto. Minha cabeça sendo preto. Mas agora eu saí. Mas agora eu saí. Eles não vão cantar muito, não. E vou me tornar o melhor guerreiro. E vou me tornar o melhor guerreiro. Aqueles que duvidarem. Parou. Vai. Entra em forma, vai. Vão vai, se espantar. Rápido, rápido, entra em forma. Vai, vai. 01, na minha frente. 02, 03, 04, 05, na minha frente. Rápido, rápido, xerife. Rápido, xerife. Eu não tô ouvindo esse xerife, eu não tô ouvindo esse xerife aqui. Vai. Vai, xerife da alta. Cadê? Vai, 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 xerife. Arruma. Você, tem 10 segundos, querido. 04, 05. Tem 10 segundos. 10 segundos, 10 segundos pra acabar. 06, 07, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bom. Você chega pra frente, 06. Bom, bom. Todo mundo aí já tá aí em forma? Sim, senhor. Bom. Capitã, tenente, general. Vamos avançar aí, cada um em uma fila. Vamos recolher alimento de todos. Brasil. Vamos. Afasta Vira. Essa fila aqui, vai. Afasta, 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 afasta. Ninguém vai ter alimentinho aqui, não. É, Raidu. Senhor, senhor. Vê com 11 é comidinha, Raidu. 11 comidinha. Achei que ia comer, hein? Meu Deus. Jamais, senhor. Ah, jamais, né? Vou te revistar aqui. É com galeto. Tá de brincadeira. Não, quero que morra. Vai, vira. Ai, que horror, senhor Silva. Que é Santos? Isso? Oi. O cara aqui tem até rojão, o que é isso? Vai. Então, senhor, isso daí tá foi... Tá complicado aqui isso também. Isso aí foi general, senhor, uma missão passada. Deve ser, né, palhaço? Sim, senhor, é, senhor. Eu tô vendo as coisas aí, viu? Nossa, botei spa. Ó, teve guerreiro aqui com 20 água, 19 picanha. É, que é aqui isso? Também. 19 Rapaz. Picanha, velho, o cara achou que é... Tomar copinha. Cerveja. Olha aqui, cerveja, licor. Que é isso? Quem é esse idiota aqui? Matheus. Ah, brigadeiro é tão brigadeiro, bom. Brigadeiro, né, filho? 200 mil na mão. Botaria, que é isso, Matheus? É o cheque, senhor. Eu vou pedir ajuda aqui que eu não consigo levar mais nada aqui. Tem palhaço com dinheiro sujo aí? E lockpick. Que é isso aí, 002? Que é isso? Foi o cara da moto lá, senhor. Ah. Dos dois da moto, né? Tá dando de dois aí, vai. Oi, ô, coronel. Sim. Eu aqui que tem dois machados, facão, adaga, canivete. Que é isso aí, ô? Arma de é baiano, o Jason? Você é o Jason, ô, palhaço? Cadê? Ô, cadê? Capitão. Sim. Senhora. Essa hora eu tirar meus sucos, senhor. Eu já falei que o senhor não era o Rocha? Pera aí, eu já vou. Pô, o Matheus tá achando que foi pra balada. General, é cerveja, energético, uísque. Pô, que é isso? Licor? Quem tiver bebida alcoólica, sai. Deixa eu ver esse palhaço aqui. Esqui. Suco. Meu Deus, mano, esses caras, velho. Não, senhor, realmente, né? Nada sujo, não vai beber, não. Brigadeiro? Muito obrigado pelo brigadeiro, hein? Pode ficar falando. Brasil. Eu dou uma merda de uma ordem simples. Para de falar. Só o instrutor fala, merda! É isso, é isso. Parece que quando eu deixo o EB nas suas mãos, instrutores, a culpa é dos senhores, porque eles esquecem as ordens dadas a eles. É isso. Vou ter que ralar meus instrutores mesmo. Vai da frente, bizonho, vai! Porque não consegue respeitar uma ordem. Quem tava com a merda da bebida? Pô, eu vou te dar na porretada se você vier pra cá de novo. Eu! O que você tem aqui? Com bebida alcoólica.
sabe lá qual a merda do motivo. Podia jogar uma aguinha aqui, né? Mas depois o general descobre que eu tô morto. Todos conferidos, todos retirados. Alimento e comida aí, general. Farias, Matheus, Romanov. O tenente trouxe 90 brigadeiros aqui pra instrução. Quem? Qual tenente? Pessoal aí, general. Meu Deus do céu. Pessoal aí, que vem com uns 50, 60 comidas, achando que ia se dar bom aí hoje. Achou que ia se dar bom hoje. É bebida alcoólica, é brigadeiro. Não sabe o que vai esperar por hoje. Eu tô achando que era uma festa isso aqui, viu? Hoje esses daí tá vão sofrer, velho. Tá, então desde a base que eles estão sem se alimentar, né? Excelente. Então tá bom, vamos ver quem tá me escondendo. Permissão pra me explicar, senhor? Não, monstro! Menos não, um já pro senhor de novo, vai. Mais um FO negativo pra você, é três. Eu tinha recebido esses doces do antigo Sargento O'Connor, assim. Só que como eu estou de dieta, não comi. Entendi. Bela desculpa, hein? Poderia ter guardado, mas tá bom, né? Todo mundo tem uma desculpinha. Todo mundo tem uma desculpinha. Todo mundo aqui, ninguém assume o erro, não. Ninguém assume. Ô, xerife, a culpa é do senhor, viu? Sim, senhor! Tá? Certo? Isso aí zero, tá uma zero. Merda, porque a culpa é sua. Eu quero ouvir sua voz, hein? Eu quero ouvir sua voz, hein? Não pediu autorização pra mim pra inspecionar, ver se tem alguma coisa de errado. No exército, a gente tem que estar ativo, guerreiro. Tem que tomar suas atitudes, guerreiro. Sim, senhor. Certo? Você acha que seu pelotão tá todo mundo municiado, com colete? Ou o senhor não faz nem ideia? Não tenho certeza, senhor. Pois é. Isso aí que o xerife faz, guerreiro. Apresenta. Horroroso esse 00, horroroso. Não tem voz, não. Sem voz de comando. Péssimo. Olha essa calça dele toda amarrotada, que monstro. Mulambo. Mulambo. Gada trouxa do caralho. Vamos prosseguir, guerreiro, nessa instrução. Antes, vou estar passando uma faca de combate para cada guerreiro. Menos pro Baldo. O guerreiro já deve ter o quê? Umas 15? Tem a coleção completa já, ele. Vamos passar pros guerreiros. O que você tá levantando a mão? Não coma. Banheiro? Sua fralda aí, ô. Usa a fralda. Dá um pedaço aqui, ô. Guerreiro, vou te dar um minuto. Você vai virar à esquerda ali, vai. Um minuto. Aí, vira esquerda um minuto. Ela usa fralda. Esquerda não é de... Olha o bidemônio, né, menina, velho. Preciso também de comida, senhor. Não, comida não. Você vai morrer de fome aí. Eu também. Positivo, senhor. Vai morrer. Nem começou ainda, tá com fome? Vocês não sabem o que vocês vão ter que fazer pra comer. Vamos ver. Isso aqui é a instrução do general. Guerreiros, eu quero que desliguem os rádios. Senhor. Completamente. Todos. Quem eu pegar no rádio, porque a gente consegue checar a frequência. Quem tiver conectado vai ser punido e pode ser até excluído do curso. Desligado os rádios? Sim, senhor. Ordem. Monstro, até pra isso o velho é atrasado. Certo, guerreiros. Ordem simples. Houve uma emergência. Um guerreiro foi ferido, um guerreiro desmaiou. Emergência. Ligue o rádio, entre na frequência do Exército Brasileiro e preste o QRE ao combatente ferido ou algo de extrema importância. Bialfo, vocês vão progredir pela direita da ilha. Não é pra ir pra praia, os senhores vão pela floresta. Os senhores vão ver alguns alvos. Os senhores vão abatendo esses alvos aí, dando cobertura sem correr, certo? Um dando cobertura pro outro. Equipe Bravo vai pela esquerda, também pela floresta, certo? Também vai ter os alvos. Vamos ver o que eles vão ter que fazer, galera. Vão abatendo os alvos, dando cobertura sem correr, tá ok, senhores? Até os senhores chegarem numa cancela. Lembrando, a equipe Alfa não é pra ir pra praia, pra areia. É pra ir pela floresta, certo? Senhor. Até chegarem na cancela, onde haverá o encontro dos senhores. E o 00 aí da Bravo, o senhor não tem permissão de atravessar a rua, entendeu? Sim, senhor! Na floresta. Sim, senhor! Lembrando, senhores, os alvos é inimigo. Então, os senhores têm que proteger os guerreiros que estão com vocês. Então, tem que haver... Olha que demônio! Vontade de matar aquela... É o Góis, né? Infantaria! Tá bom. Pensa que os senhores estão entrando no mata dentro de um inimigo, entendeu? Aonde que o inimigo pode estar esperando o senhor. Então, avance cuidadosamente, não é pra correr. Abata em conjunto com o seu companheiro do lado. Pode avançar, vai. É esses alvos que eu avança, esses alvos aí, vai.
Pode ir, pode ir. Vai correr. Conjunto, seus bisões, conjunto, bisões. Vai. Não é pra obedecer ordem direta, viu? Não é pra correr, vai. Ordem direta, viu? Vai, guerreiro, guerreiro. Cadê? Cadê a informação do seu 00? Vai, vai. Progredindo, vai, vai. Fogueira, a motocicleta, caso o senhor queira, tá aqui, viu? Eu quero ver o progressão. Quero que se dane essa moto, depois eu pego. Vamos ver aqui. Tô vendo informação nenhuma. Quero ver o que, que o 00 tá falando. Não avancem sozinho. Recua, cadê, recua. Cadê, cadê a voz de comando 00? Cadê a voz de comando 00? Tem gente avançada ali sozinho, ó. Bora, bora avançar, bora avançar. Vai. Tem gente lá na frente, 00. O que, que é aquilo lá na frente? Não pode correr, senhor. Não. Quem é aquele lá da frente dando tiro igual doido? Eu vou dar um tiro na nuca dele, calma. Sim, senhor. Pega aquele palhaço que tá lá na frente. Sabe o que é esse idiota que tá lá? Tem outro aqui também. Cadê? Tá camuflado aqui, né? Tá camuflado aqui, né? Doutores, cuidado pra não tomar tiro, levanta, tá? Levanta, na direção aí, guerreiro. Não fique na praia. Onde não pega tiro é na praia. Cuidado, cuidado. Farias correu aqui, viu? Quem tá correndo ou não. Tem um tiro pra direita, que porra é essa? Tá, Brasil. Já anota o gol. Tá louco, pô? Foca aqui, cara. É floresta. Ah, não tá, não tá. Eu quero saber quem é um palhaço que tava lá na frente, que eu não peguei ainda. Não? Barro não, senhor, era eu, senhor. Ah, você atirando, eu não olhei pra trás. Ah, é, então é isso, né? Eu confundi. Anota aí, Ravid, isso aí, pode anotar. Ô, Ravid, você sabe por que você é bom de bala aí, que é o exército de munição, tem que fazer esse treinamento. Ah, eu quero ver a progressão agora. O informe foi o que? Avança, parada. Avança junto, pô. Tá, falou pra não correr. Tá postando corrida? Você não é o xerife não, palhaço. O xerife é na frente. Não é pra correr, não é pra correr. Alvo da nossa esquerda aqui em cima aqui, hein. Ah, vou fazer a retaguarda de vocês. Vão na frente aí. Ô, 02, você tá de brincadeira, xerife? Tô vendo você que puxa, xerife. Vai! Pega o cacetete na mão e dá uma cacetada de cima da moto. Ficar no chão e a moto, guerreiro. É isso. Os caras tem que ir matando os alvos, tá vendo? Progressão, tá ligado? Esquerda tem um na moita, escondido, ó. Aí, ó. Saiu, viu? Demônio. Viu, vi. Ah, tem guerreiro lá na frente sozinho, 02. Avança sua motocicleta lá na frente. Pega ele, que é o nome. Tá sozinho, ó, sozinho. Paris e Pagani, os dois aqui, ó. Juntou agora essa desgraça. Mas estão lá na frente, né? Nem tá, não tá junto, né? Na frente, sozinho, André. Não, já tem que anotar isso. Campo aberto aí. Anotar. É numeração, não tem a dó não. Aí aqui agora estão certo, ó. Agora tá certo, avança junto, tá ligado? Limpa a área. Ó, oh, xerife, tem uns alvos aí. 00 aqui da. Um alvo à esquerda ali me olhando ali, ó. Buscar os dois aqui. Um alvo na esquerda ali me olhando, ó. Caiu, caiu. Tem um. Caiu. Tem um alvo entre as árvores, na esquerda. Faz um sozinho aqui. Cuidado aí, cuidado. Vamos avançar véio, um pouco mais, tá sozinho, porque véio. A bala não chega lá. Anotado. Pode ir pra esquerda mais um pouco aí, pode ir fechando se quiser. Xerife, tá vendo que tá acabando, vai fechando pra esquerda, xerife. Cara, isso aqui vai ser sinistro, que esses caras vão estar com fome daqui a pouco. E vocês não sabem o que eles vão ter que fazer. Sem bizu, não fala nada. Vamos ver o que ele tem pra falar ali. Equipe Alpha tá quase concluindo o curso, viu, Gui? O percurso. Prof tá quase também. Ó, 03, atrás do senhor aí, na esquerda. Tem um ali, ó. Tem um atrasado ali, ó. Atrás aonde? Na esquerda ali, ó. Depois dessa árvore aí, guerreiro, aí. Fica junto, fica junto, fica junto. Tá ficando sozinho, porra. Sozinho como? Demônio. Os caras tá avançando, ganhando território. É uma simulação, guys. Como se estivesse invadindo, tá ligado? Deixa eles invadindo. Tranquilamente. E aqui vai acabar já o local. A equipe brava aqui do Aidan vai se perder, viu? Tá, você sabe o que faz. Bom, chegaram aqui no final já. A equipe já eles não fala, não fala. Sim, sim, já sabe, já sabe. Não fala, estão tudo igual barata tonta. E já sabe que tem que ir pra, pro local. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Ó, ó. Vai 00, qual que é a ordem, 00? Cadê o xerife? Cadê o xerife desse lugar? Desce da montanha, vem. Então, é porque... Não... Ué, você tá sem roda? Oxi! Eu sei lá. Eu tô vendo aqui um negócio. Não, não vem botar essa culpa em mim não, filha. Eu subi e já tava sem a roda aí, ó. Ah, cadê minha moto? É, vamos ver na hora de botar em forma. Ô, general, cadê a moto? Informe na cancela, lá atrás, guerreiro, lá atrás. É, não tá mais, senhor. A guerreira aqui perdeu a roda aqui, a guerreira aqui.
02. Meu Deus, ele tá. A pesadinha aí, ô tenente. Retornar lá na motocicleta, buscar lá. Que isso? Pois, tio, só buscar lá os guerreiros. Não, buscar os guerreiros. Caramba, não sabia que você dirigia bem assim não, no disco de freio. 09, vamos, 09. Não fica um colado no outro. Vamos. Pronto, xerife. Sim, senhor. Bom, agora os senhores vão ter o primeiro contato com o acampamento dos senhores. Mas os senhores vão ter que encontrar. O mesmo está localizado próximo a uma curva. E nessa curva tem uma árvore caída. Os senhores vão ter que encontrar esse local, adentrar mata dentro e localizar o instrutor Salazar, que vai estar lá esperando os senhores e as senhoras. Entendido? Sim, senhor! Sim, senhor. Alguma dúvida do que eu falei? Não, senhor! Não, senhor! Bom, execução. Corrigir com canção. Vamos, senhor. Raidu é voluntário. Raidu, sim, senhor. Voluntário. Agora que eu quero ouvir as três, Raidu. Vambora, hein? Bora, bora. 00. Agora que eu quero ouvir 00. Vamos, senhores! Vamos. Vai. Não mistura. Esquerda! Hop, hop! Esquerda, direita! Hop, hop! Estou bisonhando! Estou! Eles vão ter que identificar o local que tem que ir. Sendo preso. E a cabeça sendo preso. Tô ouvindo sua voz não, hein, Blé? Preparem a pista! Pista! Baliza ZL! Baliza ZL! Que tá chegando! Tá chegando hoje, gigante! Avança, 06. Não fiquem com medo. Não tô ouvindo sua voz, 06, avança! Ó, oh, é liga, só tá vendo? É uma curva e tem uma árvore caída. Vamos ver se vão pegar, hein? Vamos lá, senhor. Olha, tô repetindo. Bisonho. Cala a boca! Árvore caída 3. Aí, ó, pegaram o bisu, pegaram o bisu, pegaram o bisu. Na hora de passar pelo guarda-rei, senhores, pra não cair, senhor! Meu Deus, olha aí, esse aqui é alguém me empurrar, que ia tomar uma porrada. Certo, desgramado, pegaram o bisu, velho. Anota, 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 eu ouvi, hein? Bora, bora, canção, cadê? Xerife, vamos, xerife, 07, xerife, sentar, hein? Todos sentados, olhando para baixo aqui, ó, de para cá. De costa pra gaiola, de costa pra gaiola. Vai, vai, rápido. Vamos, senhores, brevidade, senhores. Alfa, desce, Alfa. Olhando para a gaiola, todos sentados, vamos. Não, olha aquela bisonha, olha. Gaiola. Lá em cima, lá em cima andando. Olha. Aham, tô vendo. Vamos. Anotar, já vou pegar o nome, deixa eu ver, calma, calma. Cadê o Santos? Cadê o Santos? Quem é aqui, quem é aqui, quem é aqui? Ah, 10. Bisonho. Anota aí que é o 0, é o 10 aí, Jota. Eu tava aqui em volta, senhor. Anota aí, 10, Jota. Só tô ouvindo a voz do 00 da Brava, hein. Vamos, senhores. Cadê o Alfa? Cadê o Alfa? Nossa, tá uma bosta isso aí, hein, 00. Olha isso aqui, olha a Brava que tá... Horroroso, 00, horroroso. Certo, com 08, 10 e 11 olha também. Olha pra trás, vamos. Seu xerife bisonho, olha a porcaria que tá 01, isso aí. 02, 03, 04, senhores. Se vamos, aí vocês, vai, você não tá no cinema, 02. Não, arruma isso aí logo. 02, atrás da 01. Vamos, 03, 10, atrás 10, do 02. Boa ideia. Beber um negócio aqui que me dá uma sede, vem andando esse... 04, correndo isso aí, tá 03. Doido? Geladinho. 02, 03, 04, 05. Passe pra frente. Tá ah, esse hambúrguer aqui, ó. Esse hambúrguer tá bom. Passe pra frente, do lado da 06. Ah, esse hambúrguer aqui tá bom, gostoso, ó. Senta 09. Tira toda a minha fome, ó. Vai 010, senta. Pedir 100 lá no Fast Food, isso é muito bom. Nossa senhora, muito, muito bom. Nossa, esse molho aqui. Vai 03, senta. Vai, xerife. Pronto, senhor. Certo, tá todo mundo me ouvindo? Sim, senhor. Sim, senhor. Algumas coisas básicas. Sobre como sobreviver, não sobre como não. Caso aconteça algum acidente na selva, certo? Vocês consigam solucionar. Brasil? A gente tem três ferimentos que podem acontecer aqui na selva. Aqui, capitão. Depois ferimento causado por algum projétil ou elemento natural. Um galho pode enfiar na sua perna e atravessá-la, certo? A gente tem as fraturas em geral, que pode ser interna ou externa, e as queimaduras. Aqui ele tá falando como você vai lidar como sobreviver com o ferimento do projeto. Caso você, aplicar um torniquete. Toma um tiro, de raspão, alguma coisa. Aqui na selva. Se vira, pega o cadarço, pega o cipó ali, arranca uma roupa, faz o torniquete, estanca o sangramento do guerreiro e move o guerreiro para um local seguro, certo? Sim, senhor! Responde, seus bisonhos. Fratura interna. Fratura interna, quebrou um osso internamente, luxação. Você vai fazer com que o local fique incapacitado e reto e depois mover o guerreiro para o local seguro, certo? Fratura externa. Em situação como selva, realmente é o pior que pode acontecer.
Então a única dica que eu tô é não tenta colocar o urso no lugar. Brasil? Poxa. Vê se tem alguma inalação no guerreiro, se tá muita fumaça na lista dele e também leva pro local seguro. Brasil? Lembrando que isso tudo vocês têm que se virar, porque tá no meio da selva. É isso. Enrola mais um pouco. Galera, é o seguinte, agora a gente vai se fingir de ferido. Eu vou tomar uma facada, e os caras vão ter que procurar a gente pra poder você achar. Leva lá até a mansão? Lembra o Salazar, que é primeiro a equipe Alpha, depois a equipe Brava, hein? É, ela tá botando culpa em mim, ela tá botando culpa em mim isso aí. O coronel é excelente, senhor. Isso aí é sem dúvida. Beleza. Já saco, coronel. Cadeia vai comer daqui a pouco. Aí, guys, é o seguinte, a gente já tá aqui, ó, fingindo que tá aqui, ó, tranquilinho, tá ligado? Fingindo que tá tranquilinho. E os caras agora da equipe Alpha vão ter que encontrar eu, a capitã lá, e também o general, resgatar, colocar no helicóptero, e aí aí vai acabar a missão deles. Tá aqui do meu lado, ó, não me fio. Tem condição não. Todo o grupamento passou por mim, ó, e eu falando rádio, levantando toda hora aqui. Eu falando, os caras não ouvem, ó. Pô, tô dando bizu, velho, ainda. Tô dando bizu, ó. Os bichos burros, velho. Ó. Aí, achou. Achou. Visou. O que aconteceu, senhor? Eu caí de cima dessa árvore aí, eu subi tudo. Caí de cima da árvore, médico. Começou a chover, eu caí daí de cima. Ai, minha perna. O que eu tô vendo aqui é fratura na perna. Nossa senhora. Eu não quero ver minha perna, tá muito feia. É fratura interna, provavelmente. Nossa. Eu não tô vendo nenhuma. Vou pegar esse 10 e só ficar rindo, daí. Você tá me devendo pra caralho já. Não, senhor. Você tá. Não, senhor. Pega esse galho aqui, Pega esse galho aqui. Pega cadastro. Fui orientado a não fazer nada disso. Ai, tá tudo pra fora. Tira o cadastro aí. Tira o cadastro. Meu Deus, o osso é tudo pra fora. Calma, senhor. Eu tô deixando claro que o osso tá pra fora e não é pra fazer isso. Sua interna, isso aí. É interna. Eu tô vendo o osso. Eu caí muito alto. Acho que a pancada foi muito forte, senhor. Tá parecendo delirar. Tem um galho aí da tua frente, ó, senhor. O osso tá aparecendo. É porque o galho é meio caro. O médico aí falou que é interno. Então tá bom, vai. Burro pra caralho, eu tô dando a dica que se for a fatura exposta não é pra fazer nada, velho. Olha só, vamos ver. Tô fazendo perímetro. Nossa, eu consigo me levantar já? Boa, eu consigo colocar. Vou botar a tala nele, guerreiro. Que isso, cara? Quebrou a coluna. Eu tava só estralando pra ver se volta no lugar. Deixa eu carregar o coronel. Eu vou andando devagar. Pega ele do colinho aqui. Ô, senhor, eu que devo minha vida pro senhor, eu te levo no colo. Se encostar em mim, morre. Vai. Vai ajudando ele aí. Ah, senhor. Deixa ele passar a perna, não. Do que vai adiantar o senhor ter me salvado pra me matar depois? Aonde que eu tenho que ir? Na direita, ali, eu acho. Foi fora. Se eu não grito, esses caras não iam achar nunca, velho. Tá doido? Vai ficar muito tempo, tá ligado, velho? Procurando, velho. Esses caras iam passar direto por mim e já era, velho. Não correu o risco de piorar. Você botou a tela nele, né, meu? Botei. Botou a tela dele. Nossa, você botou errado, eu acho. Tá doendo demais ainda. Bota certo nele aí. É que a tela dele é grande, senhor. Aí, calma. Você tá me devendo já. Tô notando. Não esquece que você vai ficar com fome, não, seu palhaço. Senhor, já tô com fome. Eu sei como é que tá. Olha só como é que é bom isso aqui, ó. Cadê o restante do... Tá doendo, mas eu tô comendo ainda. Cuidado, senhor. Cuidado pra não bater essa perna. Cuidado que não vai engasgar aí, viu, senhor? Aonde que eu tenho que ir? Vai. Às vezes um olho é muito gordo, pode acabar engasgando. Leva ele aí, ó. Leva ele ali pro... Mas é engraçado que eu vi no rádio alguém falando que alguém passou por cima de carro dele. Nossa. Não sei quem tava de carro de você, não. Parece que eu ouvi o nome de Harvey isso aí. Oi, guerreiro. Foi só em cima do general, só. Vai. Nossa, então foi atropelamento. Você realmente feriu o general, vai. Nossa senhora! O farol tava apagado, senhor! Tá apagado! Ô guerreiro, eu vou procurar ninguém pra você. Marcela, não vão me achar, passaram por mim várias vezes. Fui preparado. Entendi. Tá, vou procurar outro. E é isso que o médico falou que você tem aí? Vai ajudar? Tinha a tala aqui. Você tem que usar o que tem na mata, seu bicho. Não, vai, mas eu fizeram comigo, é, mas o problema é teu. Vai, bota aí dentro. 00, o que você fez quando você encontrou uma pessoa? Senhor, eu mesmo peguei ela no colo e tinha esquecido do uniforme, mas coloquei ela no mesmo local.
E aí, você não tem que trazer ela pra cá, não? Sim, eu falou que era pra colocar... deixar no local. Quem falou isso, seu chefe bizonho? Falou que era pra deixar no local e não informar aonde ela foi deixada. Meu Deus! Era pra matar, guerreiro. Era pra matar. Você vai resgatar alguém e deixa pra trás. Qual o sentido disso, seu xerife de bizonho? Vai buscar, seu bizonho. Sim, senhor. Meu Deus! Você vai sozinho, ele vai sozinho, ele vai sozinho. Segundo ele aqui, ô capitão, passaram o informe que é pra ajudar e deixar no local. Ah, bela ajuda, viu? Ah, pra você se virar aí, ele só te deu uma ajudinha pra você se virar agora. Bom, excelente. Tô curada. Volta pro acampamento, vai, vai. Corre, corridinha cantando, vai. Pode dar início aí, trazer outro grupamento. Vai, esconde aí, guerreiro, vai. Prazer, senhor. Olha o guerreiro dormindo aí. Sai, 11. Tá doido? Sexta-feira, sai, 11. Sai, 11. Perímetro, todo mundo no perímetro. Vamos, senhores. Eu caí dessa árvore aqui, ó, lá de cima. Ai, caí de bunda no chão. Tá, aí minha perna também tá fraturada. Senhor. Eu não tô vendo nenhum osso, então não é uma fratura externa. Ah, é muito externa. É muito. Cadê lá do então topo dessa árvore? Sim, sim. Se você realmente é uma fratura externa, aí, a gente calma, vai buscar calma, um veículo. Calma, 00. Calma, 00. Oxi. Tá um momento, muito alguma coisa pra tirar essa dor. Ai, ai, sim, calma. 05, você vai manter ele consciente. Isso. Eu vou estar cortando aqui umas folhas. Quero ver como é que você vai fazer isso. Vai, 05. Senhor Silva. Eu tô perdendo aqui. Ai, eu tô perdendo a consciência. Tudo que é bom durado. Não, velho. Eu, minhas cachorras, au, au, au. A patinha dente rola no meu risu, au. Não liga pra tu, inveja, fala. Ele é... chegar o segundo ferido aí, ele pode dar senhor, final tá? Curso, tá? Matá-la aqui na sua perna. Não, vamos matá-la. É a de saúde. Eu vou passar assim. Sim, senhor, matá-la pra... Puxa com tudo, puxa com tudo. Perna, puxa com tudo reta, o quê, tá? Sua bizonha? Calma, senhor Silva. Certo, senhor? Ah, que vai fazer o quê? Tô incapacitando essa sua perna, imobilizando ela com uma tala improvisada por fora. Eu vou perder minha perna, tenente. Eu vou perder minha perna? Não, senhor. Não, senhor. Ai, ai, ai. Precisamos deixar o senhor. Esse osso pra fora, esse osso pra fora. Calma, não posso mexer nele. Não posso mexer nele. Apenas. Eu tô aí desmaiando, desmaiando. Calma, senhor. Cadê o incentivo? Cadê o incentivo? Vamos pedir, eu vou tá colocando também. Oler a cara. Meu perfume, cara. Te sufra. Eu preciso pensar, 05. 05? O que que a 05 tem que fazer? Ai. Oi. 05, só mantenha ele consciente. Manter consciente. Ai. Vou continuar aqui, eu vou... vou dormindo, tô dormindo. Ai, Gabriela, mantenha ele consciente. Tô dormindo, só pra, tô dormindo. Pelo menos, estancar qualquer... Ô, 05! Tudo, 05, tá doida? Arrego, 05! Ô, 00, veio. É isso aí, mantém isso aí. Mantém apagado, caralho. Três me acompanham, vamos! Senhor Silva! Senhor Silva! Você tá quebrando Senhor minha Silva. Perna ainda? Você tá quebrando minha perna ai, de novo? Ai. Afasta! Eu falei que só eu cuido dele, vai, sai, ai. Sai! Cheiroso. Senhor, você tem que manter acordado, senhor. Sai daqui, 02, você vai me matar. E aí, tenente, eu vou ficar aqui pra sempre, né? Não, não, o 00 foi buscar um transporte pro senhor. Eu não posso carregar o senhor com esse osso assim. Tem que levar nas costas, alguma coisa. Não posso, senhor, se você manter a consciência, não posso com esse osso assim exposto. Tô vendo. Esse osso exposto, ele pode infeccionar caso eu tenha tente mexer muito te no senhor. Amo, cheirosa, pode piorar tudo. Então vou manter o senhor aqui. Mantei acordado, já imobilizei sua perna, já incapacitei ela, tô mantendo ela reta com uma tala improvisada por folhas. Tá doida pra engravidar por no pelo. Ai. Tá funcionando, tá funcionando, tô acordado, tô acordado. 11, 05. Continua, Guia. Ai, ai. Guia, me ajuda. Nós somos o Patatiro e o Patatráfico. Caramba, a música. Isso tá dando raiva, mas tá ajudando, vai. Contanto que esteja ajudando. Nada. As boiadeiras não dá pra encarar. As boiadeiras não dá pra encarar. Bota a chivela, chapéu, carandá, bota... Por que eu tô levando isso? Eu tô levando a sério, velho. Um momento, afasta todos, afasta todos. Aí. Aqui perto, 00, aqui perto. Aí. Eu não posso... Eu não posso andar muito, não. Aí. Bem perto, eu vou colocar o senhor, tá? Vou levantar, hein. Eu não tô... Não, levanta. Colocar lá? Você é forte pra isso? Sim, senhor. Senhores. Tá bom, então vai. Atenção no perímetro, senhores. Aí.
Senhor Silva, não perde a consciência, senhor Silva. Embarca, embarca, senhor Quatro. Embarca, senhor Quatro. Eu tô dormindo. Embarca, senhor Quatro. Não, senhor Silva, não consigo, não consigo. Leva ele que a gente vai. É o Flamengo, é o Flamengo. Aí, tô acordando, tô acordando, tô acordando. Aí, aí. Continua, continua, Guerra. Aí. Canta o hino, canta o hino, canta o hino. Canta o hino. Isso. Sempre Flamengo. Aí. Uma vez, hoje sempre. É o meu maior. O general Messi vai matar, na moral, velho. O cara tá levando a sério o negócio, velho. Vencer. Uma vez, Flamengo. Flamengo até morrer. Recuo, tem guerreiro pancando. Tem. Tem guerreiro aí que tá com fome, eu acho, hein? Tem guerreiro com fome. Bota! Guerreiro com fome, vai. Rápido, rápido. É o quê? Ah, eu tô dormindo. Não. Coloca ele só no chão. Tá aí. Tá aí. Ah, você já tá me devendo, hein, 03. Vai, me deixa no chão. Calma, senhor Silva, o senhor pôs do rodo. Faz o procedimento com isso aí, ó. Rápido. Já foi feito. O segundo aqui já era. Vai. Cadê o xerife? Vai, xerife, cadê? Vamos, senhores. Xerife, confere se tá todo mundo aí, xerife. Vamos lá, chamada, senhores, 01. Ó, os caras estão todos voltando aí, guys, agora, ó. Voltando lá pro acampamento. É. Agora eu vou. A gente vai dar um aviso que eles vão dormir. Como tá a noite, eles vão dormir. E amanhã cedo eles vão ter que caçar o seu próprio alimento. Exatamente. Já tem gente desmaiando, como vocês estão vendo aí, ó. Já tem gente desmaiando de fome, sede. E os caramba, velho. Vai, anota o nome dos fracos. Anota o nome dos fracos aí que tá desmaiando. Vai. 01 na minha frente, vamos, senhores. Tudo fraco, ó, tudo fraco. Vamos lá, 02, cadê? 03, 06 aqui ao lado. Não se alimentou na hora que pedimos. Exato. Não se alimentou. Sobe tudo isso. Ó, já tem que começar a botar soro aí. Vamos, senão senhores, brevidade, senhores! Mas quem que... Vai, 00. Vai, xerife, arruma isso aí logo. 06, atrás do 02. Arruma, xerife, seu bisonho. 06, atrás do 02. Vai. Se ajeitar, porque o restante já tá certo. Ah, certo. Bom. Essa aguinha aqui tá gelada, hein, xerife. Ó, senhores, bem geladinha. Ó, bem geladinha aqui, 06, ó. Poxa, que suco bom, hein? Eu até cantei. Que suco bom. Nossa senhora. Isso aqui agora! Olha isso aqui! Olha essa carne! Senhor! Ó, cheeseburger aqui, ó! Fala! Eu vou saciar minha sede com a lágrima dos alfas, senhor! Porque é isso. A Bravo levou essa! É isso! Brasil! Bataria! E a fome? A fome eu consigo aguentar, senhor! Bom. Fizemos amizade com a fome, comando! É isso! Vai aqui atrás! Brasil! Tô vendo, senhor, só posso ir pra cá, do meu do negro? O que é? Vai, os guerreiros, eu tô... Então vai. Eu tô passando mal. Tá com fome aí, ó. Tá com fome. Vai pra lá. Vai ter formação. Tem fome? Vai, bizonha. O que tem que tá com fome? Não, mas não é que eu tô só com fome. Como é que eu tô... Já era. Mas sim. Sustenta, vai lá, vai. Sustenta. Como eu já vi 3 alienígenas, senhora. É isso, vai ver 7. Sustenta lá, vai. Volta. Duas pilas. Quer desistir? Jamais, senhor. Então volta. Do outro lado. Pensa naquela Coca-Cola gelada descendo na garganta. Aquela Coca-Cola. Sabe aquela Coca-Cola geladinha que mata aquela sede? Vai. Aquele hamburguinho, aquela pizza agora, hein? Permissão pra entrar em forma. Quem é que Quem tá no canto? Vai, xerife, sou morto. Olha pra seu grupo aí e fala com eles, fica de costa não, bizonho. Vai. Tudo fraco, desmaiando. Vai. Sabe usar corretamente o seu corpo, fica correndo igual uma mula. É nisso aí, ó. Já desmaiou, desidratou já. Vai, guerreiro, levanta. Não fica sentado separado, não. Não descobri se meus instrutores bizonharam agora. Quem tem alimentação pode comer. Execução. Quem tem alimentação pode comer. Tem comida, senhor. Ninguém tem? Pagani, quem falou sem que comida, tem? Pagani, vem. Sem comida? Pagani, vai. Então os instrutores fizeram o trabalho certo. Guerreiro caiu duas vezes aqui, góis. Sim, senhor! Fraco, hein? Matou no meu também. Guerreiro. Tem gente que ainda não sofreu esse desmaio. Qual a sensação, Guerreiro? Sensação horrível, senhor. É.
Que... Na moral, não dá mais. Bebi. Palavras... Oi? Incentivo, a senhora assim. Falou que ama tudo isso. Sim. Bizonho, ainda confirma. Confirmou. Excelente, muito a bom. Fome, temos milhares de brasileiros tudo que ainda passam por isso. Falou, prefeito, vai se candidatar, caralho. Brasileiros que ainda passam por isso aí que os senhores estão passando, certo? Não tem alimentação deles todos os dias. Os senhores só estão 24 horas sem alimentação. Claro, fizeram exercício físico, progrediram, atiraram, carregaram, sofreram, certo? A exaustão física ajuda. Para que o guerreiro desmaie. A fome é horrível, Gabi. Horrível. Oh, horrível. Entendeu. Certo. Guerreiros, o infame é o seguinte. Levantou por quê, é o acampamento do senhor. Levantou por quê? Vão dormir agora e amanhã quero todos às 8 horas para a segunda parte do curso de montanha. Alguma dúvida? Não, senhor! É o seguinte, 8 e 1, o guerreiro não faz o curso. É o merecido descanso. Nós, instrutores, vamos esperar cada um dos senhores dormir. Execução, guerreiro. Pera aí, senhor, deixa eu só pra dar a chamada dá aqui. Dá a chamada senhor, aqui pessoal, pra saber. Pera, última forma. Vai, todo mundo sentado. O guerreiro sentado. Desmaiando? 07. Vai. Pessoal, tudo 0, dormindo, 0, guys. Quem que então é isso aí. Se é que vocês tenham gostado, segunda-feira vai ter a parte 2 desse curso, tá ligado? Então espero todos vocês aqui. A parte 1 foi legal já, vocês já viram, mas a parte 2 vai ficar melhor ainda. Confia. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha, valeu, falou. E até segunda-feira. É nóis. Fui.